você que curte nossas redes sociais, muito obrigado, sejam todos muito bem-vindos. Olá, boa noite a todos. Meu nome é Rafaela Teixeira, sou enfermeira, mestra, estou à frente da coordenação de enfermagem e vou falar um pouco sobre o primeiro seminário em saúde. Esse primeiro seminário é um seminário integrado de enfermagem e psicologia que está ocorrendo do dia 18 de fevereiro ao dia 21 de fevereiro, onde os alunos, estudantes e também outros convidados podem estar presentes nesse evento. São só convidados, alunos, mas é aberto para quem quiser assistir, ligado à saúde? Sim, ele é aberto, né, foi divulgado, onde nós temos a divulgação de um link, onde poderão se inscrever tanto estudantes como também profissionais de saúde, não só daqui da região de Limoeiro, mas também que atenda outras regiões. Tanto que temos convidados de outras cidades que se fazem presente, não só os palestrantes, né, mas os convidados em si. Nessa noite de terça-feira, quantas palestras irão acontecer hoje? Iremos ter duas palestras, mas psicologia será estratificado em quatro falas de palestrante. Em enfermagem, nós temos hoje a professora e enfermeira Carla Andréa, onde ela vai estar falando sobre a educação sexual. Bom, então, nesse caso, o seminário ele dura até o dia... Dia 21 de fevereiro, e aqui no caso é de segunda a quinta-feira, abrangendo esses temas de forma integrada, não só a enfermagem, não só a psicologia, mas esse universo, essa ciência, né? Sabendo que temas como educação sexual, temas como cuidados paliativos, entre outros, podem ser integrados, né? Trabalhado tanto na enfermagem quanto também na psicologia. Olá, meu nome é Carla, eu sou enfermeira, sou especialista em sexualidade humana. Fui convidada para ser palestrante aqui no primeiro simpósio de enfermagem e psicologia e justamente o tema que eu fui convidada para abordar hoje, já que é um seminário que é integrado, é para falar sobre a educação sexual e a saúde sexual. Porque o profissional de saúde, ele não pode ficar isento, ele não pode ser visto como um ser assexuado. Ele trata de outras pessoas, ele toca outros corpos, mas ele tem os seus próprios corpos e tem as suas próprias bloqueios baseado nisso. Então, fui convidada por Rafaela, que é a coordenadora de enfermagem, para a gente estar nessa noite justamente conversando quais são os entraves, quais são as maiores dificuldades que o profissional de saúde ele pode enfrentar quando ele vai trabalhar com outro corpo, como é que ele encara a educação sexual e, principalmente, como é que ele encara a saúde sexual. Como você tem visto o panorama da educação sexual entre jovens, adolescentes, tratado hoje nas escolas? Tem tido essa orientação? Como é que tem funcionado? Como é que você avalia esse panorama? O grande problema é que quando a gente vai trabalhar com educação sexual e até mesmo como saúde sexual, os profissionais de saúde eles veem só como uma parte muito biológica, eles não tratam todo esse conceito de sexualidade. E trabalhar com adolescente, trabalhar com criança é muito complicado porque tem-se já a ideia de que quem deve ensinar a educação sexual são seus pais. Mas a gente vem numa seguinte pergunta e um questionamento muito importante. Esses pais, quem foi que eles ensinaram a saúde sexual e a educação sexual para que ele passe para esse adulto? Então, acaba sendo um assunto que não é falado, porque é dito, toda vez que você vai trabalhar com educação sexual, é dita como se não fosse um assunto científico, é como se não fosse uma aula, sempre beira muito a vulgaridade, sempre beira muito a coisas profanas. Então, é importante que a família, que o profissional, ele saiba que educação sexual vai desde prevenção de doenças sexualmente transmissíveis, vai gravidez na adolescência, vai conscientização do papel do homem no tratamento com a mulher e também o local de mulher, local de homem e de mulher, e não apenas as caixinhas de rosa e azul. Se vê em tudo de forma muito pejorativa ou com muito preconceito, ou tudo muito tabu, pode, não pode, é feio, como tratar isso a nível de criança? O que é importante tratar para a criança e também para o adulto é que a criança ele não entende o abstrato, ele entende só o concreto. Então todas as informações que forem dadas a partir de educação sexual e saúde tem que ser dada num nível que a criança entenda. A criança não vai entender o que vai além do que o adulto pensa. A criança só vê o concreto, ele não vê o abstrato, ele não vê a história, ele não vê os conceitos. Então cada informação tem que ser dada para a criança
criança de acordo com o nível de entendimento e de desenvolvimento cognitivo que ele tenha. É importante, com o passar dos anos, esse conhecimento ser mais solidificado, ser mais concreto. Mas o grande problema que se acha é que falar de sexualidade, falar de educação sexual é falar de profano, é falar de ato. Quando se ensina sexualidade, vai fazer o adolescente praticar. E é pelo contrário. A partir do momento que ele tem conhecimento, ele vai saber o que ele pode ou não. Qual é a faixa etária, mais ou menos, que a gente pode começar a trabalhar a educação sexual e onde a psicologia entra nesse aspecto? A psicologia, ela tem um gancho muito forte nessa parte da educação sexual, porque a gente vai ter que identificar os níveis cognitivos, que é sensório, motor. A criança, ela tem que ser ensinada em relação às fases que Freud fala sobre anal, oral e fálica, mas entender que cada criança tem um desenvolvimento diferente e as informações, elas têm que ser passadas de acordo. Você pode começar a ensinar uma criança de 3, 4 anos que nenhuma pessoa estranha pode tocar sua genitália. Isso é um assunto que você pode conversar de uma forma e dizer que na hora de fazer a sua limpeza, quando estiver fora, ela não pode sentar em ninguém estranho. Não falar que a criança que tem um bicho, que tem um monstro, porque ela só entende o concreto. Se ela vê um homem, uma mulher, ela não vai identificar como bicho, como monstro. Tem que dizer, qualquer pessoa estranha não pode tocar na sua genitália, qualquer pessoa estranha você não pode sentar no colo, você só pode sentar no colo se a mamãe e o papai disserem que são amigos. E ainda nisso a gente ainda tem um conceito, porque ninguém é passível de culpa. Então isso tem que ser dito à medida que a criança vai crescendo, aumentando o nível de consciência, para depois evoluir, para evitar gravidez precoce, para o adolescente saber que não deve tocar em partes da sua namorada. Isso é uma parte justamente construtiva. Isso tem que ser à medida que a criança vai entendendo as informações que vão serem passadas. Mas no momento, na conjuntura atual, é um trabalho que a gente está fazendo de formiguinha para se conscientizar, e a psicologia, ela vem abraçada com isso. Professora, muito obrigado pelas suas informações. Obrigada por você, por deixar a gente pelo menos começar a falar um pouco sobre isso. O primeiro seminário integrado de enfermagem e psicologia acontece até a quinta-feira, trazendo informações para você, meu amigo internauta. Júnior Silva, para o WebTV é Notícia.